Um dia deste fui ao campo passear e encontrei a filha da tia Maria. E logo ali fomos os dois conversar. Bela conversa que eu tive nesse dia. Vi uma quinta com uma grande plantação, estava cheia de melão, fomos para ali comer. Logo me disse que a quinta era da tia e nenhum mal me fazia o melão poder comer. Pieces of science, what's the answer for?